Bom dia, boa tarde a todos. Agradecer a Deus por la vida, por la saúde, por livrar nós de todo mal e todo perigo. Que Deus esteja presente na vida de cada um de vocês. Dá uma força para nós, compartilhando, se inscrevendo, assistindo o vídeo até o fim. Hoje estamos aqui no Rio Decuai. Seja bem-vindo mais um vídeo aí. Tomar o chepetel aqui, ó, pegador de peixe grande. Vamos ver o que, que sai para nós aqui, se sai uns piar, traíra, lambari, bagre, dourado, pintado. Vamos ver o que, que sai para nós aí, né, Chabertão? É. Deus no comando, vamos lá. Aí, gente, acompanha aí. Vamos ver o que, que sai para nós aí, ó, que poço bom aqui, ó. Chepetel tá aqui também, ó. Abaixadinho ali pro piau não ver ele. Piau é veaco. Vamos ver o que, que sai para nós aqui. Olha lá, olha só. Vai acabar de falar, olha lá. Vamos lá. Aí, ó, tamanho do lapa. Quantos quilos, Chapeteiro? 1 quilo. 1 quilo. Não dá pra deixar por 900. Menos 900 gramas, não? Não. Vamos pegar mais aí, gente. Acompanha aí. Acompanha aí, gente. Chapeteiro já pegou outro broto ali. Opa! Escapou um aqui agora. Estão beliscando aqui, ó. Parou. Carregar a linha. Ó. Ó, carregou. Opa! Opa! Olha só! Aí, ó! Falei, Chapatel, que tinha um broto beliscando aí, ó. Olha o tamanho do piau. Segundo, hein? Bonito, hein, Chapatel? Piau. Aí, ó. Piau três pintas. Olha. Quantos quilos, Chapeteu? 2 quilos. Aí. Vou pegar mais aí, gente. Ó. Tamanho do lápis. Tirar ele aqui pra soltar e vamos pegar mais. E aí, gente, acompanha aí. As varas de traíra já tá na água ali, ó. Daqui a pouco chega a hora das brutas. Já tá bem tardezinha já, ó. Sol quase entrando já, bem baixinho. Aí elas começam a aparecer. Já. Tá puxando bem, hein? Aí tem a ceva aqui do lado de cima. A ceva do cano. Aí, gente. Aqui tá a ceva. Vamos subir ali pra riba ali. Que ali apareceu aquele... Começou a encostar aquele bicho lá que rouba isca lá. Uma vez o Chapetel pegou um aqui. Ele... esqueci o nome, camarão, é de um bem escuro, mas tira a isca, pá. Vou subir ele para riba, depois nós volta a pegar as traíras. Aí, gente, poço bom aqui, ó, sarado mesmo. Vou ver se é um bruto aqui para nós, né, Chapeteiro? O Chapetel acabou de pegar um bruto aqui, ó. Rabinho vermelho, né, Chapetel? É. Já perdi um piau aqui também. Vamos ver se ele volta aí. Quantos quilos, Chapetel? 1 quilo. Aí. Ó, pesou. Vamos ver se ele vem. Opa! Olha! Olha! Aí, aí, Chapetel. Aí, o tamanho do lapa. Eita, pinga. Opa, quase que furei meus olhos. Meu dedo. Aí, gente. Tamanho do bruto, Chapetel. Olha. Outro lapa do piau três pinto, olha. Aí. Esse é grande. Grande, hein?
Quantos quilos, seu Petel? 3 quilos. 3 quilos. Aí, gente. Bonito, hein? Olha só, rapaz. Essa erva tá ficando boa, hein, seu Petel? Tá. Tá ótima mesmo. Só lapa de piau. Esse aí vai pro óleo. Vai. Vamos ver se der tempo hoje, nós vamos fritar ele ainda hoje, gente. Acompanha aí. Vamos pegar mais. Aí, gente. O Chapetel acabou de inducar um aqui, ó. É. Bonito, hein, Chapetel? Eu tô aqui na espera, na tentativa aqui de pegar outro aqui. Meio quilo. Quantos quilos? Meio quilo. Aí, ó. Meio quilo. Opa! Tá regulando a balança. Opa! Que benção! Aí, gente, acabei de perder o outro aqui. Ó. Puxando. Parou. Opa! Aí. Ah, Betel. Aqui, seu Petel, ó. Mais um lapa de bial. Aí, ó. Você tá gordo, hein? Gordo, hein, seu Petel, olha. Ó. Rapaz. Esse aqui é o bial de lagoa, gente, ó. Ele não cresce muito. Peguei outro mesmo desse pequeno. É, o Chapetel pegou um desse aqui também, mais pequeno. Aí, ó. Vamos pegar mais aí, ó. Bonito, hein? Isso é bom pra tirar uma isca, hein? Aí. Ele não cresce muito grande, é um pouquinho coisa maior do que esse aqui. Menacinho? É. Vou pegar mais aí. Quantos quilos, Chapetel? 6. 6 quilos? Ih, desengulou de volta. Vamos lá, gente. Vou pegar mais. O bicho tá beliscando aqui, ó. Aí, ó. Mais um. Mais um, Chapetel. Aí, ó. Rapaz, a serva tá boa demais da conta, Chapetel. Aí. Piau de lagoa de novo. Cadê? Olha outro. Ó. Eita, lapa. Piau. Quantos quilos, Chapetel? 1 quilo. Vamos pegar mais aí, ó. Bonito, hein? Aí, gente, mais uma lapa aqui, ó. Joaninha. Ela tem um defeito na guerra ali, ó. Olha lá. Ó. Um lado tá certo, o outro tem um defeitinho ali. Foi de nascença. Vou soltar ela ali. Vou pegar mais. Gente, acompanha aí. Estamos limpando aqui os brutos aqui. O Chapetel já limpou um pouco também, ó. A nossa mesa aqui, ó. A mesa da natureza mesmo, abençoada por Deus. Né, Chapetel? É. E vamos apanhar no óleo. Acompanha aí. Aí, gente. Fogo já no jeito. Aí, ó. Nosso fogão improvisado aqui, ó. Agora é só tacar a panela ali. Eu trouxe essa frigideira aqui, que é menor para carregar. Chapetel tá aqui, ó. Vamos comer um peixe frito agora, né, Chapetel? É. Pegado na hora e frito na hora. Acompanha aí. Já temperamos o peixe ali, ó. Com tempero de... Tempero baiano, alho, cominho. Acompanha aí. Ó, tá ficando da hora, hein? Só banho esquentar aí, gente. Nós já joga o bruto lá dentro. Tá quase boa. Essa banha tá boa? Opa! Olha! A merda é boa! Dá moleza pro piau agora, né? Acompanha aí. Aí, gente, acompanha aí, ó.
o frito aqui, daqui a pouco tá pronto, ó. E vão pegar mais umas traíras brutas aí, né, Chapetel? É. Tá, chegou a hora dela já. Acompanha aí. Olha só. Quase encheu a frigideira, né, Chapetel? É. Lapa do fiar. Aí, gente, o Chapetel foi ali passar água na vazia ali pra nós espanhar o peixe frito. Olha lá, dizendo que pegou um... É o que que é? Caíra. Cuidado que ela morde. Olha só, rapaz. Ela caiu ali. Que lapa, Chapetel. Opa. Aí, ó. Bonito, hein? Pega ela aí. Aí, ó. Se não. Ah, aí sim, hein? Vamos lá, vou lá cuidar do peixe lá, senão vai queimar. Tá. Aí. Deixa mesmo. A bruta aí. Vamos pegar mais daqui a pouco. Aí, gente. Vou virar o bruto aqui. O Chapetel já educou a lapa ali, ó. Olha lá. Quantos quilos, Chapetel? Deixa eu ver. Cinco quilos, gente. Aí. Virar os brutos aqui. Ó, tá ficando amarelinho. Olha lá, ele já foi lá de novo. Aí, gente, tá quase no jeito já o frito, ó. Aí, ó. Você corta bem fininho assim, ó. E deixa torrar bem, que daí os espinhos viram torresmo. Aí, ó. Fica só o do meio assim, o da espinha. Mas bem pouquinho fica. Aí, gente, ó. Pretinho, vamos espremer um limão aqui, Chapetel? É. Vamos espremer um limão aqui, o ingrediente principal, ó. Ó o barulhinho, ó. Aqui que não pode faltar, né, Chapetel? É. Aí. Vai dar uma esfriada. Aí, ó. Delícia, hein? Só comer agora. Ficou bom? Então não limpou tudo os piau não, acho que sobrou ainda lá, né? Uhum. Sobrou quantos? Peraí. Um que o senhor pegou, né? Um pequeno. Uhum.
Aquele de lagoa? É, não, aquele outro lá, é, de lagoa e outro de lagoa, outro pequeno. Acompanha aí, gente, vamos comer aqui, vamos correr atrás das traíras, que ela já tá quase saindo pra fora do rio ali, né, Chapeleiro? É. Ó, não tem espinho não esse aqui. Só fica espinho no meio. Esse aqui, ó. Essa parte do meio aqui, ó. Aí tem que cortar bem fininho. Deixar fritar até virar torresmo. Isso aí, gente. Vamos ver se são umas traíras brutas aqui pra nós. Na boca da noite. Já comemos peixe frito, né, Chapeleiro? Vamos ver se sai mais alguma bruta aqui pra nós aqui. Acompanha aí. Aí, Chapeleiro educou a... Liga o ferro. Aí, ó, a tiradeira de isca aí, ó. Tá começando a escurecer. Ah, bichinha que dá trabalho, né, Chapeleiro? É, mas eu peguei. É, danada. Segura a firma ali, hein? Brinca dá comigo lá. Não, hein? Aí, ó. Aí é pescador do quê? Tá boy. Aí, ó. Olha só, rapaz. Tamanho da boca dela, tem? Mas eu perdi um ali, era... Dava uns 10 quilos, essa aqui dá quantos quilos? 6. Então a minha era mais grande. Não, 80. Vamos pegar mais aí, gente. Acompanha aí. Gente, ó. Chorão. Bruto. Vamos pegar mais aí. Acompanha aí, gente. Já chegou a noite. Vamos descer na lagoa ali, ver se tem umas traíras pra nós. O Curiango tá cantando. E, gente, a lagoa aqui, mas tá quieta. Vou dar pra lá de volta pro rio, né, Chapeleiro? É isso aí, gente. Graças a Deus foi boa pescaria. Até o próximo vídeo aí. Fique todo com Deus. Dá uma força pra nós aí. Não esqueça de compartilhar, se inscrever. Assistir o vídeo até o fim. Nós vamos fazer rasta aí, ó. Foi boa pescaria. Vamos fazer rasta aí, mas ó, as pernas longas, tá? Demais da conta. Nós fizemos um fogo aí. Pra espantar eles aí. Assim mesmo tem bastante. Deus no comando, fique todo com Deus. Até o próximo vídeo. Chapeleiro educou as brutas aí. Né, Chapeleiro? Pegou quantas? 3. 3? Uma piranha. Isso. Deus no comando. Até o próximo vídeo. É isso aí, gente. Vamos andar um pouco aí. Olha. Carreiro de formiga aqui, ó. Olha só. Ah, peso. Formiga saúva. Corta capim. Andar um pouco mais Chapeleiro aqui. Fica iluminando pra trás, assim, pra ver se a onça não tá vindo, né? É isso aí, gente. Deus no comando. Até o próximo vídeo.